Ok, galera de Vitória da Conquista, Bahia. Eu, cantor Anjinho dos Teclados, venho convidar todos vocês para assistir a grande live do meu amigo Neném Ferraz, dia 23 de junho. Um grande abraço e peço também que se inscrevam em meu canal no YouTube, Anjinho dos Teclados. Cena aparece na retina do meu coração. Um belo filme eu vejo agora projetado no embalo da imaginação. Meu pé de serra, de madrugada sereno, faz um lar na folha do Juazeiro. E no terreiro, uma semente germinando na terra molhada, eu senti no casarão. Fogão de lenha ainda queima as ilusões da minha idade. Na velha rede, na balança, uma lembrança que deixou saudade. E quando abro o vaso, eu sinto frio e que realidade. No casarão. Fogão de lenha. Abro o olho, é um fino filme. Que realidade.